Farei, sim, Senhora. Farei. Farei, sim, minha rainha. Farei também. Amados filhos, eu, Jesus, venho hoje novamente com a minha mãe, no aniversário mensal das nossas aparições aqui, para vos dizer, amo-vos muito, em breve voltarei. E este mundo, dominado pelo meu inimigo, o enganador e pelo pecado, passará. Trarei a vós novos céus e nova terra. E todos aqueles que pensaram que eu não era forte naquilo que decidi e que eu não cumpriria as minhas promessas, verão com assombro o céu abrir-se como uma cortina e, de repente, o Filho do Homem aparecer no céu com grande poder e glória para julgar os vivos e os mortos. Está muito próxima a minha vinda, meus filhos. Muito próxima. Convertei-vos, porque estou dando todas as oportunidades, todas as chances de conversão para todos vós. Não me canso de repetir aqui com a minha mãe a mesma canção. Convertei-vos, porque agora venho como Salvador misericordioso, antes de vir como juiz implacável. E se é terrível cair nas minhas mãos, muito mais ainda será cair nas mãos do meu Pai, que fará justiça, não apenas à minha Mãe Santíssima, desprezada e escarnecida pela humanidade, que se recusou tantas vezes a ouvir os chamados dela
nas suas aparições à conversão. Mas o meu Pai também fará justiça a mim, seu Filho, que morreu na cruz para salvar a todos, que deixou seu evangelho de salvação, e não se contentando com isso, veio à terra muitas vezes, em muitos lugares, para chamar os homens à conversão e ao arrependimento, em Parrelemonial, em Dozulê, através de minha serva Faustina e tantos de meus santos. Sim, quantas vezes visitei a terra, quantas mensagens eu dei, quantos avisos dolorosos eu e minha mãe demos ao mundo, como, por exemplo, a minha filha Marie Julie. Sim, através dela dei a toda a humanidade os meus avisos para a conversão. Através da minha filha Marie Julie Jarreny, chamei toda a humanidade a voltar para o meu coração imaculado. Mas o que fez a humanidade? Apenas cobriu ainda mais os nossos corações de ingratidões, de ofensas e de pecados. Por isso eu quero que todos tenham a conhecer as mensagens que eu dei à minha filha Marie Julie, para que todo o mundo saiba dos meus dolorosos avisos e dos avisos de minha mãe. É preciso uma conversão urgente, uma conversão que vos transforme completamente e permanentemente. Criai em vós um coração de pobre, que do mundo não quer nada, apenas só quer a minha graça e o meu amor. Pois os únicos corações capazes de me possuir e de receber as minhas riquezas espirituais são os corações pobres. Rejeito os corações cheios de terra, cheios das coisas mundanas, cheios dos amores desordenados das criaturas, e me dou, comunico minhas graças, meus bens e meus tesouros, tão somente às almas pobres, que não querem nada mais que a mim e que a minha Mãe Santíssima. Criai em vós este coração, pois enquanto não o criardes, não poderei vos encher com os meus tesouros espirituais. Vivei na minha graça, pois eu posso vir como um ladrão, de repente, sem avisar. Rezai, fazei penitência, andai em santidade na minha presença, para que verdadeiramente sejais dignos da vida eterna. Eu vos amo muito e a todos abençoo agora. Abençoo este lugar sagrado, que é caríssimo, queridíssimo ao meu coração e ao coração de minha mãe. Te abençoo também, amadíssimo filhinho Marcos. Sim, hoje completa-se mais um mês das nossas aparições para você. E nós seguiremos dando as nossas mensagens cada vez mais, até que os homens escutem a nossa voz. Sim, como são ingratos os homens, meu filho. Dizem que a minha mãe é redundante nas mensagens dela, excessiva, repetitiva, enquanto que eles não se cansam de ser redundantes nos pecados que eles fazem. Por isso, continuaremos a ser redundantes nas nossas mensagens, porque a redundância de nossas mensagens vem da redundância do nosso amor para com todos os nossos filhos. E quanto a você, segue em frente, sendo redundante no amor a nós, amando-nos excessivamente, servindo-nos como você tem feito excessivamente todos os dias, e também trabalhando para tornar a minha mãe amada, conhecida, servida por todos. Porque, meu filho, nessa redundância do seu amor para com as almas e para com a minha mãe, desse amor está
a este amor está condicionado o triunfo dos nossos sagrados corações. Sim, desse amor nascerá um novo mundo, o mundo da minha mãe, o mundo do meu sagrado coração, o mundo onde todos nos amarão, onde todos nos servirão, onde todos viverão em nós e para nós. Sim, é desse seu amor que nascerá um novo mundo. É desse seu amor que nascem novas almas recriadas na graça do meu Espírito Santo para me amar e amar a minha mãe. É desse amor que nascem as novas almas forjadas na forja da chama de amor do meu coração e do coração da minha Mãe Santíssima. É desse amor que nascem as novas almas ardentes e sedentas de me amar e amar a minha mãe com todas as suas forças até o fim. É desse amor que nascem as novas almas, chamas incessantes de amor. Segue sendo, pois, redundante no seu amor para comigo, para com a minha mãe, para com as almas, pois desse amor redundante nascerá o grande triunfo dos nossos corações e o segundo Pentecostes, que renovará toda a face da terra. Eu te amo e te abençoo, meu servo dedicadíssimo, e abençoo também o teu pai espiritual, Carlos Tadeu, meu filho prediletíssimo, a quem muito amo. Sim, filho meu, fica sabendo que o meu sagrado coração te amou muito antes que tu viesses a existir. Sim, quando eu jejuava no deserto, ofereci aquele jejum por ti. E não apenas isso, durante toda a minha vida, todos os sábados, jejuava eu também por ti e oferecia ao Pai aquele jejum por ti, além dos que já fazia. Sobretudo, todas as noites, prostrava-me diante do meu Pai 3 vezes para rezar por ti e para implorar graças do amor e da destra misericordiosa de meu Pai por ti. Tu que no futuro deverias cumprir uma grande missão para a glória de meu Pai, para triunfo de meu coração, unido a uma alma privilegiada minha. Sim, filho meu, rezava eu por ti. E não tema nunca, porque o meu sagrado coração está contigo, nunca te abandonará e sempre te acompanhará em todos os momentos da tua vida. Sim, naquele momento em que eu agonizava no Jardim das Oliveiras, a visão que tive de ti deu grande consolo ao meu sagrado coração. Sim, és meu consolador, e não apenas naquele momento, mas também quando na Santa Ceia vi que Judas havia decidido verdadeiramente cumprir a traição contra mim que já havia negociado com os meus inimigos, meu coração foi ferido por uma profundíssima espada de dor. Naquele momento, tive uma visão dada a mim por meu Pai da tua futura fidelidade e obediência. E esse amor, a tua fidelidade a mim, consolou-me pela grande dor causada ao meu sagrado coração por Judas, quando ele colocou a mão comigo no bocado molhado no prato. Sim, quando ele fez aquilo, confirmou-me que estava decidido a trair-me definitivamente. Naquele momento, meu coração sangrou de dor, mas imediatamente a visão de ti, meu filho, da tua obediência, consolou-me. Segue sendo meu servo fiel, meu consolador, que cura as feridas do meu sagrado coração, abertas por tantos filhos ingratos, que não me querem amar, que me desprezam, mesmo depois de eu ter morrido por eles, dado a minha vida por eles
e ter derramado todo o meu sangue por eles, segue sendo, com o meu filho dedicadíssimo, a alma privilegiada a quem te dei por filho, segue sendo consolo do meu coração e ama o filho que te dei, porque com ele aprenderás a me amar redundantemente, excessivamente, a amar minha mãe com todas as forças e assim, transformado numa chama incessante de amor na terra, um dia ocuparás aquele lugar que este filho te deu no meio dos meus serafins, que são os anjos mais abrasados de amor por mim, que me adoram e me amam sem cessar no céu. Eu te abençoo com amor agora e abençoo a todos os meus filhos aqui presentes, de idoso Lê, de Parrelemonial e de Jacareí. Queridos filhos, hoje, quando se completa mais um aniversário mensal das minhas aparições aqui, digo, sou a mensageira da paz, que vem do céu trazer de Deus a mensagem da salvação, da conversão, da oração e do amor. Sou a mensageira da paz, que vem do céu para anunciar a boa nova da paz a todos os homens. Como são belos os pés do mensageiro que traz a paz, que anuncia o Senhor. Sim, como são belos os pés da Mãe do Céu que anuncia o Senhor, que traz a paz, que anuncia que o tempo da conversão chegou, que a conversão e a salvação estão ao alcance de todos e todos que a quiserem poderão entrar nela. Sou a mensageira da paz, que vem do céu para trazer a todos o anúncio de que os novos céus e a nova terra estão mais próximos que nunca. Mas, para entrar nesse novo céu e na nova terra, nada de manchado poderá existir em vocês. Nada de manchado poderá entrar nessa nova terra para manchá-la novamente. Por isso digo-lhes, purifiquem os seus corações por uma vida de oração, leitura espiritual, serviço e dedicação total ao Senhor, para que vocês possam purificar os seus corações e serem dignos de entrarem na nova terra que espera ansiosamente por vocês, onde, finalmente, toda a lágrima dos olhos de vocês será secada e então vocês conhecerão a paz duradoura, a paz eterna, a paz de Deus. E nessa paz, todos viverão à luz do caminho da perdição e novamente trazê-los para o céu. Deem 18 discos das minhas mensagens dadas aqui em Jacareí, número 15, que o meu filho Marcos fez para os meus filhos que não conhecem as minhas mensagens. É o único meio de salvá-los, urgente, sem demora. E também deem a eles 18 terços da misericórdia meditados, 88, para que esses filhos conheçam depressa as minhas mensagens, os meus avisos e voltem a Deus enquanto ainda é tempo. Sou a mensageira do Senhor, que a todos repete, rezem o rosário todos os dias. Quem reza o meu rosário não se condenará, ainda que tudo mostre o contrário. Farei com que se conservem na graça e na santidade os justos que rezarem o meu rosário, e aqueles que caírem no pecado sairão dele antes da morte, farão penitência
e certamente se salvarão. Não há alma que não possa ser salva com a oração do meu rosário. Onde houver fé no meu poder e no poder do meu rosário, ali farei milagres. A todos que me amam, que me obedecem, a todos que trabalham com meu filho Marcos para tornar-me conhecida e amada, agradeço e digo: continuem. Estão fazendo a vontade de Deus, estão fazendo aquilo que agrada o meu coração. Ajudem-me a salvar almas e não parem. E quanto aos meus filhinhos postulantes e também ao meu filhinho Sebastião, que tem ajudado todos os dias à noite o meu filho Marcos a fazer as minhas imagens, digo: continuem. Estão fazendo a obra mais santa que existe sobre a terra, tornar o meu filho Jesus, tornar-me e tornar os santos mais conhecidos e amados, e assim, por meio de minhas imagens, levar minhas bênçãos, minhas graças de amor a todos os meus filhos. Não há nada mais santo do que isso. Fazer minhas imagens, rezando interiormente muitos atos de amor, e através dessas imagens, quantas famílias rezarão o rosário, quantas almas rezarão o meu rosário e se santificarão, quantas conversões acontecerão. Por isso, continuem, meus filhos, estão dando ao meu imaculado coração a maior alegria, maior contentamento, a maior satisfação de todas. Por isso, continuem, avante, e a todos os meus filhos peço, levem essas imagens aos meus filhos mais pecadores, mais afastados de mim, aos aflitos, aos desesperados, pois a todos quero dar meu amor de mãe, quero abraçar, quero salvar. A todos abençoo com amor, agora, de Lourdes, de Fátima, de La Salete e de Jacareí. Sou a Senhora do Rosário. Deem 2/3 tocados por mim para 2 pessoas que não me conhecem e estão longe de mim. Deem 5 rosários meditados, 318, para os meus filhos. Que eles rezem um rosário, para que a Mãe do Céu os possa salvar.
Conforme já disse, onde quer que um desses terços chegue, onde um desses quadros chegue, ali estarei viva, levando grandes graças do Senhor. A todos novamente abençoo e deixo a minha paz. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Nossa, quase 11 da noite, muito tarde. Diego, Nossa Senhora se mostrou hoje de novo, então mostra para nós aí o sinal do vulto dela refletido nos meus olhos, mais uma vez na aparição de hoje, 7 de agosto de 2018, dia das grandes graças da nossa mãe Maria Santíssima e do Sagrado Coração para nós. Lá está ela. Viva nossa Mãe Santíssima. Viva, viva nossa Rainha Imaculada. Viva. Tem outra? Mostra outra aí, se tiver em alguma outra pose diferente, que Nossa Senhora tenha ficado na hora da aparição também. É bom para todo mundo ver que se mexe, muda de posição, como uma pessoa viva, né? E que não é nem reflexo da luz do altar, nem imagem que tem aqui, que é a própria Mãe de Deus em pessoa mesmo, como nas análises científicas, né, da Dona Rafaela Bompiani, foi constatado que é a Mãe de Deus viva em pessoa. Você tem aí? Mostra para nós, por favor. Só um minutinho que ele está achando aqui, que ele bateu várias fotos, ele está procurando, já vai mostrar para nós. Se não tiver em outra posição, se você estiver registrado sempre na mesma, não tem importância, pode mostrar outra mesmo. O que importa é mostrar mais de uma, né? Para todo mundo ver que fica bastante tempo Nossa Senhora visível ali. Todo mundo que está assistindo pode ver. Muito bom. Viva nossa Mãe Santíssima. Viva nossa Rainha Imaculada. Diga comigo, eu sou feliz por estar nessa aparição de Nossa Senhora. Eu sou feliz por estar vendo esse vulto de Nossa Senhora. Eu sou feliz por ter sido escolhido para essa obra de salvação de Nossa Senhora.
Eu queria ter um filho assim. Viva nossa mãe! Muito bem, maravilhoso. E agora vamos ao sorteio da nossa rifa. E daí eu já vou liberar vocês para vocês irem na. Acho que na saída, acho que vai ter panqueca lá da... Tem, não tem? Não, só salgadinhos? Mas é um pastelzinho, um salgadinho gostoso lá, esperando por vocês, tá bom? Vão lá na saída da nossa barraca e não esqueçam de levar, né, para casa os terços tocados e os rosários e também os DVDs de mensagem de Nossa Senhora em clipe, número 15, que Nossa Senhora pediu, viu? E antes de anunciar o nome, eu gostaria de agradecer ao meu querido amigo, irmão Osvaldo, que veio do México, que trouxe hoje para mim mais imagens de Nossa Senhora Menina, Maria Bambina, como essa que está aqui no nosso altar e que nós coroamos solenemente antes de ontem, né? Ele me trouxe mais imagens de Maria Bambina, e com elas, graças a Deus, agora eu vou poder fazer, né, o molde dessa imagem e vou poder copiar essa imagem de Nossa Senhora Menina para vocês, viu? E pelo tamanho dela, já analisei, né, o tamanho dela, o formato, né, o grau também de dificuldade dessa imagem, que cada imagem tem um grau de dificuldade para fazer. Umas são mais fáceis, outras são mais difíceis, que tem mais detalhe, né, peças também assim que a gente vai ter que fazer separado e depois encaixar. Então, cada imagem tem um grau de dificuldade diferente, né? E eu analisei o grau de dificuldade dessa imagem, o tamanho, o peso, tudo, né? E cheguei à conclusão que vai dar para fazer imagens de Nossa Senhora Menina iguaizinhas a essa aqui, para vocês terem em casa, por apenas R$40. Maravilhoso, não é mesmo? Então, eu quero agradecer, querido Osvaldo, meu irmão del coração.